Morreu hoje aos 86 anos, o empresário e ex-prefeito de Presidente Prudente, Agripino de Oliveira Lima Filho. Ele estava internado no Hospital Sírio-Libanês, na capital paulista, desde o dia 22 de janeiro, quando passou por uma cirurgia em razão do diagnóstico de uma úlcera gástrica hemorrágica causada por um tumor. Segundo o hospital, a causa da morte foi uma falência múltipla dos órgãos. O ex-prefeito nasceu em 31 de agosto de 1931, em uma fazenda que pertencia aos avós dele em Lençóis Paulista, na região de Bauru. Agripino começou a aposta no ramo da educação na década de 1970, no que hoje se transformou na Universidade do Oeste Paulista, ao noeste. O maior hospital da região de Prudente, o atual hospital regional, que está nas mãos do Estado desde 2009, foi construído por Agripino, com a finalidade de preparar os universitários. Na política, Agripino tinha uma longa história. Foi eleito vereador em presidente prudente por dois mandatos consecutivos. Em 1983, foi candidato a prefeito pela primeira vez. Três anos depois, foi eleito deputado federal e participou da Assembleia que elaborou a Constituição Brasileira. Foi eleito vice-prefeito de Prudente entre 1988 e 1992. No ano seguinte, assumiu a prefeitura pela primeira vez. Ele ainda seria eleito para o cargo outras duas vezes, em 2001 e em 2005. Neste período, Agripino ficou conhecido pela sua forte personalidade. Ele chegou a bloquear a entrada de integrantes do movimento sem terra na cidade. Pode entrar, passando por cima do meu cadáver. Eles me matando, eles me matando, eles podem entrar. Eu morto. Vivo, não entram. O velório do ex-prefeito ocorrerá no santuário Morada de Deus, em Álvares Machado, ainda sem horário definido. A prefeitura decretou luto oficial de três dias. E na Unoeste, as atividades acadêmicas e administrativas serão suspensas também por três dias a partir desta quinta-feira.